Gente. Olha essa rara. Hey, I don't care. Cause in the end I'm flying private and they just fly air. Puxa neles, Bael. Aí, Bael, você joga. Boa, Bael. Joga pronto mesmo. Vai, Bael. Caralho. Tem música pra ajudar? Tá ajudando muito não, hein? Tira aí, caralho. Três. Caralho. Que querer, mano. Como dá sua posição ao inimigo one on one. Ô, João, pega minha dedo aqui, velho. Tá bom. Que foi isso? Isso, no ar, vai. Deixa eu pegar aqui, ó. Tem problema, nós. Ai, que eu tenho aqui, Is the real nigga? Medo Scooby. Despacha aí. Cristo, Deb com Scoop. Olha aí, puta de cachorro. Aí fodeu, João. Ah, tem um cara morrendo ali naquele desse. How could this happen to me? Eu posto em último, mas é o último do melhor time do mundo. Ah, esse pré-fire, beleza. Tá, gente. Ah. My neighbor. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Ai, que merda! Aí mesmo, tá ali mesmo! Porra! Deixa. Não, fica aí! Ganhou! Caralho! Ele ganhou! Deus. Filho de uma puta no banheiro! É o filho da puta no banheiro! Tem dois filhos da puta no banheiro! Cara, tu sabe se alguém entrou no meu banheiro? Caralho, não dá, velho! Olha lá, o Tara! Lá, eu! Tá, a bomba caiu ali, mano! Eu nossa, meia esse cara, tu. No meio, show the fuck up, Olha aqui, né? Shut up aí, shut up. Caralho, vai eu. Onde que ele tá, shut up? Cuidado, não tava não, mano. Deve, cara. Direito, sai correndo que nem. Vai, não, velho. Me arromba. Alguém dropa uma. Nice! Fala galera! Mudora! Fala galera! Caralho, olha a cabecinha do maluco! Como não foi HS? Na moral, como que não foi HS? De Galactus é bonzão, hein? Vou ler um Troll Face, vou ler meme isso. Comprar uma nova e avançar na. Vai, olha o Debbie. Tem aqui. Vamos atrás dele. Vamos. Ah! Porra, fica bem! Ok. Isso também avança. Babababababa. Caralho, quase! Eu vou comprar essa aqui, ó. Você comprou a pior shot que tem. Pior shot que tem. Pior shot que tem. Não é valorinho, não é mapa, cara. Você vai ali, fica com o amiguinho, beija ele e fala: valoriza, amor.